Boa noite. Bom, primeiro eu quero agradecer pelo convite. A gente está. Primeira vez que a gente vem, né? A gente não conhecia o evento, então tem algumas pessoas aqui que a gente já viu. Nós somos a banda Condenados Livres, uma banda de rock em português, aqui de Juiz de Fora. E a nossa música também é essencialmente autoral, né? Vamos tocar aqui duas delas. Thank you.
canção se chama Maquiavel e o Sem Terra. Foi feita com base em um livro com o mesmo nome de um escritor aqui da cidade chamado Sagrado Lamy. Vale a pena a leitura. A próxima canção se chama Centelhas. Poesia, não vale dizer
descê-lo para o fim da linha. Minha mãe.